E tricolor, mais um, né? Mais um, mais um ressuscitado aí é, pelo Fluminense. Caramba, rapaz! Eu vou falar uma parada para vocês. É, eu tava até esperançoso pra esse jogo, confesso. Eu tava esperançoso, achei que seria um bom jogo, mas aí eu lembrei que o que o Grêmio já não ganhava um, há vários jogos, né? E, e só para ter assim, não sei se tu sabe, mas o Fluminense não ganhou do Grêmio. Eu acho que o Grêmio, que não ganha de ninguém, o Fluminense fez questão de perder os dois jogos. Só o Fluminense é, doou para o Grêmio, né, pessoal? Seis pontos. No Maracanã foi aquele pênalti do Calegari, não sei se vocês lembram, né? E hoje foi uma partida horrorosa. Já vou explicar, tá? Porque eu sei que tu tá aí falando, Tiagão, mas a escalação parecia ser tão boa. Então, parecia, né? Mas o Fluminense não entrou daquele jeito. Eu já te explico, tá? É... Cara, eu tô muito chateado, mas eu acho que essa derrota serve para muita coisa. É, mesmo com a vitória contra o Sport, né, o Sport, que é um, um time que tá lá embaixo também, o Fluminense conseguiu fazer o gol no último lance, com um gol de cabeça do David Braz, e ali aconteceu coisas que me deixaram muito chateados. Né? Uh, no caso, David Braz virando para a torcida, né? Falando que o resultado era do grupo, falando, é de nós aqui, é nós aqui, tipo a torcida que se lasca. A torcida não sabe de nada. Aí o Luca, né, pessoal? É, fazendo aquela aquele gesto né fazendo aquele gesto assim para torcida ele até pediu desculpa para quem se sentiu ofendido acho que essa derrota serve para baixar a bolinha da galera né sabe por quê porque eles não estão jogando nada esse time do Fluminense não joga nada esse time do Fluminense é uma vergonha para Fluminense como é que tu faz isso rapaz como é que tu vai lá e gente assim não é que o Fluminense perdeu porque o Grêmio jogou muito não é isso não é é que o Fluminense perdeu porque não jogou nada. O Marcão errou tudo que tentou. O Marcão, nas mexidas, acabou com o Fluminense. O Marcão é assim. Quando tem que mexer... Pô, Marcão, me desculpa, cara. Eu gosto muito de você. Mas tu não tem variação tática. Você é mais um igual o Daí Real, igual o Roger Machado, que não tem variações. Né? Não existe variação tática. Tática no Fluminense. Ele foi, botou a Bel Hernandes e Fred ficou jogando bola pra dentro da área. Isso é muito pouco, gente. Isso não é nada. Tá? Não quero ser o cara ranzinza Tem gente que reclama, né? Pô, Thiago é chato pra caramba, só reclama. Mas pense, pense se eu fosse o cara que, que ficasse de boca tudo. Ah, não, galera, perdeu. O próximo a gente ganha. Não! O time do Fluminense não pode jogar contra o Grêmio jogando dessa bolinha que a gente jogou. Gente, que isso? <laughs> Mas o que eu falei, né? Serviu muito para baixar a bolinha dos jogadores que estavam muito super bom, Ignorando a torcida, como se eles eles resolvessem a parada. E parece até que era culpa da torcida, né, jogador? Em craque. Craque de bola. Parece até que era culpa da torcida, né? Tipo, depois da volta da torcida. É pô, não dá pra jogar com a torcida do Fluminense. A torcida do Fluminense é muito chata. A torcida do Fluminense é isso, é aquilo. A culpa é da torcida. É mesmo. Não é esse futebolzinho mequetrefe que vocês estão jogando, não. O cara paga, galera. Gasta aí muito dinheiro para ir no Maracanã. para chegar a ver uma partida mequetrefe lá, Gol do jogo contra o esporte, e não poder vaiar. Agora, jogando contra um Grêmio que não tá ganhando de ninguém. Gente, o Grêmio tá jogando mal. O Grêmio está jogando mal. O gol do Grêmio foi na falha do Nino. Nino na frente do Diego Souza. O Diego Souza passou à frente do Nino. Nino que fez uma partida horrorosa. Eu acho que foi uma das piores partidas do Nino com a camisa do Fluminense. Ele quase fez um pênalti. Ele saiu em 3 segundos de jogo. Ele chutou a bola em cima do Martinelli, quase gol. Martinelli, muito mal. Iago, muito mal. E mesmo assim não saem do time. Não dá para entender. Luiz Henrique, gente, olha só. Se as coisas já estão ruim, pensa comigo agora com o Luiz Henrique se machucando. vão muscular, não sei se volta essa temporada. O cara botou a mão na, na, na posterior ali, eu já falei, já era, meu parceiro. Um dos poucos. E quando ele se machucou, velho, eu olhei e falei, já era. Abra mão disso aí. Porque, querendo ou não, o Luiz Henrique hoje é 80% do ataque do Fluminense. Coitado, é o garoto que corre, é o garoto que vai para um lado, o garoto que vai para o outro. Não tem como não se machucar, né? Vamos lá. Só para você entender, você viu uma escalação até que interessante, né? Com o Luiz Henrique e John Kennedy de atacante, mas não foi isso que aconteceu, tá bom? O Marcão voltou, parece que voltou a usar aquele esquema que o Roger usava, né? Ele abriu o John Kennedy de um lado, abriu o Luiz Henrique do outro, não. Ele abriu o Iago Felipe de um lado, né? O Iago Felipe fez tipo um ponta, botou o Casares no meio e abriu o Luiz Henrique no outro. Luiz Henrique fazendo aquela função de ser auxiliar de lateral, né? Então nessa, o jogador se machuca, porque exige muito fisicamente. Casares estava jogando igual um segundo atacante, parecendo um pouco o que o Nenê fazia com o Fred. Então, não deu certo. Sabe por quê? Porque nunca deu certo. Nunca deu certo essa escalação. Essa escalação nunca dá certo. E mais uma vez, não deu certo. Né? Quando o Luiz Henrique se machuca, o... O... o Marcão nem pensa duas vezes, já chama o Caio. Cara, chama o Biel, chama Jesus, chama alguém, gente, mas não chama Caio Paulista. Já era, gente, Caio Paulista foi um dia jogado fora. Não vai jogar aqui aquele Caio Paulista que tava fazendo gol, tava decidindo, jogando bem. Aquilo ali foi raridade. O normal do Caio Paulista é esse aí, tá, pessoal? Que pega de canela na bola quando tá em posição legal. Meteu no ângulo, Tiagão. Isso tu não fala, mas tá pedido. Mas o não estava pedindo na jogada. Então, a formação do Marcão foi enganosa. A formação do Marcão foi igual a que o Roger usava, foi o Iago aberto, né? Luiz Henrique aberto na outra, John Kennedy de atacante e o Casares ali no meio, quase um, igual um segundo atacante, um falso nove. O Casares também não tem como render assim. O Casares rende melhor vindo de trás, né? E não foi o que a gente viu hoje. Todo mundo fez uma partida muito ruim. Só que um dos poucos que salva, né? como o André, saiu. <laughs> eu não sei, gente. Vamos lá. Eu não sei se o André sentiu alguma coisa, por isso eu não vou falar. Só vou, diz... vou, vou falar algo aqui. Se o André não se machucou, o Marcão errou. Porque Iago Felipe não estava jogando bem, Martinelli não estava jogando bem. Se você quisesse tirar um volante, poderia ter tirado o Iago. Poderia ter tirado o Martinelli. Mas tirar o André. Você acabou com o meio de campo, Marcão, do Fluminense. O Fluminense ficou com um buraco no meio de campo, quase que tomou outros gols. E o Marcos Felipe fez até boas defesas, tá, pessoal? Mas o que eu quero dizer é o seguinte: aquela formação que a gente até ficou animado, né? A gente, caraca, agora vai. Tiagão, um inscrito até mandou lá no Instagram, né? Ó, oh, Tiagão, olha a escalação, muito boa. Eu falei, é, muito boa. Só que não jogou Luiz Henrique e John Kennedy de atacante. Não foi nada disso. Não foi nada disso, não foi nada, foi apenas uma ilusão. E acabou que quando chega no jogo, o Fluminense não consegue encaixar, o Fluminense não consegue fazer uma boa partida, né? o Marcão fica sem criatividade para fazer algo, você vê que o Marcão tá perdido, aí ele olha para o lado tem o Ailton. Ah, gente, não tem como sair nada de bom disso, não. Quem dera se fosse o Eduardo Oliveira, né? o técnico do Sub-20. Pô, o cara sabe de futebol, mas, pô, Ailton... Pô, não dá, gente. Não, não tem para onde isso ir. E outra, né? A galera já tá falou: "Ah, mas o Marcão pode ser, Marcão pro ano que vem". Pô, nem indo para Libertadores, cara. Desculpa, cara. Eu, eu sei. Eu eu, falo, eu confesso, eu confesso que eu errei, que eu falei: "Pô, Marcão é uma boa". Por que eu falei que o Marcão era uma boa? Porque eu tinha medo de vir um Barroca. Agora tá capaz de ter o Marcão agora no fim do campeonato e no ano que vem ter Barroca. Aí eu não aguento, gente. Aí não dá, não tem como. Aí fica difícil ver luz no fim do túnel. De fato é. Resumindo, o Fluminense jogou muito mal, o Fluminense jogou mal demais, o Fluminense não representou o seu torcedor. Outra coisa, serve também para os jogadores baixarem a bolinha, estão se achando demais, estão achando melhor que, o, que a torcida, estão se achando. Então, toma essa pancada aí de um time que não está jogando nada, para vocês verem e colocar onde vocês estão mesmo e lembrar porque que a torcida vai a vocês. É por causa de partidinha ridícula como essa. Não é porque ganhou do, do esporte em casa. É porque perdeu para Santos, perdeu para o Ceará, perdeu agora para Grêmio. Times que estão lá embaixo desesperados e o, time, e o Fluminense está usando um desfibrilador que está ressuscitando todo mundo. É por isso que a torcida tá vaiando. A torcida não tá vaiando é, uma partida por partida, mas um conjunto de uma obra horrorosa que ninguém quer mais assistir. Essa é a verdade. Torcedor, sou Thiago Ferreira. Não dá para falar, não. Ele jogou muito mal. Vamos esperar por coisas melhores. Mas espero que mude. Mas mudança talvez só no ano que vem e se tivermos, né? Valeu, pessoal. Fiquem todos bem e tchau.